Jornal Online Xingu 230. Boa tarde, está começando mais uma edição do nosso Jornal Xingu 230, o seu boletim online com tudo que é informação sobre Altamira, a região da Transamazônica, esse nosso parazão maravilhoso. E a gente abre a nossa edição dessa quinta-feira mostrando um caso terrível que aconteceu na orla de Santarém. Esse homem que vocês vão ver nas imagens é o senhor Francisco Alexandre, que está sendo algemado e preso pela polícia militar lá de Santarém. Esse senhor tem 63 anos, o senhor Francisco Alexandre. Testemunhas contaram que ele foi atacado por dois homens. Ele tinha acabado de chegar na cidade, com uma mochila, tinha acabado de chegar em Santarém e foi atacado por esses dois homens. E quem frequenta ali a orla da cidade diz que é comum vê-los por lá praticando pequenos furtos. Um desses homens ainda chegou a pegar um pedaço de madeira e bateu na cabeça desse senhor. Irritado com toda a ação que estava acontecendo, ele abriu a mochila, pegou uma faca que ele tinha, uma espécie de canivete, uma arma branca pequena, e atacou um dos agressores. Só que, quando ele foi atacar um dos agressores, para se defender da situação que ele estava ali enfrentando, ele acabou matando a pessoa que tentava assaltar ele. E aí, a gente sabe como é que funciona o processo, né? Mesmo sendo vítima, né, de uma tentativa de roubo, inclusive ele já tinha sido agredido, levou uma paulada na cabeça, mas ao se defender, ele acabou matando um dos agressores. Quem estava na orla no momento dessa ação contou que o outro homem que estava junto com o agressor que acabou morrendo, fugiu. Quando viu a situação e viu o colega, né, o amigo, no chão, ensanguentado e já sem vida, ele saiu correndo antes que a polícia chegasse e conseguisse identificá-lo. Resultado, o senhor Francisco Alexandre, de 63 anos, vítima de uma tentativa de roubo de agressão, foi se defender e acabou esfaqueando e matando um dos agressores. Infelizmente, é um ato lamentável, né? A pessoa foi se defender, a gente sabe que no momento de desespero, a única coisa que ele tinha na mão era esse canivete, mas não teve jeito, gente. Foi preso e vai responder pelo crime. Vai responder pelo crime. Essas imagens foram enviadas para a gente pelo Wesley Reis, nosso colega lá de Itaituba, do blog 24 Horas News, que não dorme. Abração, Wesley, obrigada pela colaboração aí, meu querido. Essa situação aconteceu ontem, no final da tarde, lá no município de Santarém, na orla da cidade. Toda essa confusão aconteceu no município de Santarém, na orla da cidade. Tá certo? Já abrimos hoje com muita onda. E por falar em onda, nós também tivemos uma ontem, aqui em Altamira. Infelizmente, uma mulher acabou morrendo, né? Acabou morrendo ontem, ela foi assassinada. Essa senhora é a senhora Ivanilda Moura Freitas. Ela tem 47 anos. Tinha, infelizmente. 47 anos. E ontem, quando ela chegava do trabalho em casa, por volta das 8 horas da noite, das 20 horas, ela foi surpreendida por dois homens armados. Eles chegaram e atiraram. Quando a polícia foi acionada, lá no Hulk Casa Nova, quando a polícia foi acionada, os policiais conversaram com a filha da vítima e aí ouviram a menina dizer que, uma menina que tem 16 anos, ouviram ela dizer que ela está traficando e que com certeza o crime foi uma retaliação. Mataram a mãe dela para mandar um recado para a jovem, que tem 16 anos. Esse crime aconteceu ontem à noite lá no Hulk Casa Nova. Senhora Ivanilda Moura Freitas, de 47 anos, foi vítima de dois homens que ainda não foram identificados pela polícia. A polícia procura câmeras de vigilância de casas vizinhas, né, e alguma testemunha que possa identificar ou passar alguma característica dos criminosos para ajudar nas investigações. E pede, inclusive, se alguém tiver alguma informação, que entre em contato pelo telefone 190. Não precisa se identificar, a ligação é anônima, mas qualquer informação que ajude a polícia a chegar até os autores desse homicídio, que a pessoa entre em contato com o telefone 190.
Ontem à noite, no RUC Casa Nova, essa senhora foi assassinada covardemente dentro de casa. Eles chegaram de moto, entraram, atiraram e foram embora. E aí, tudo indica que o crime foi uma retaliação, porque essa senhora, a senhora Ivanilda, mãe de uma menina de 16 anos, que está traficando. Infelizmente, né, gente? Infelizmente, passar uma informação triste como essa. Horrível. Vamos ver quem está curtindo a nossa live nessa quinta-feira. Deixa eu ver quem já está aqui curtindo juntinho com a gente. A Elaine Silva, Gutenberg Berg já está aqui mandando olá para todo mundo. Quem mais está aqui? Silvio Xavier, acenando para toda a galera do Xingu 230 e vai compartilhar a live. Não pode esquecer de compartilhar. Quem mais está aqui? O Fabiano da Cruz está dizendo boa tarde, especial. Manda um alô para a família Vitória. Fabiano, chefe pista, é frentista. Ah, meu Deus do céu, ele escreveu tudo direto aqui. Peraí, deixa eu ver. Já calma, Fabiano, deixa eu ler aqui com paciência. Tá mandando boa tarde especial para todo mundo, pedindo para mandar um alô para a família do posto Vitória. Fabiano, que é chefe de pista dos frentistas. E para os clientes também. Vou mandar alô, agora eu entendi, porque tem que ler com paciência, que senão o negócio fica corrido aqui. Quem mais está aqui juntinho com a gente? A Marcela Andrade está dizendo, bom dia, sou Marcela, moro em Porto Velho, Rondônia. Amo Altamira, logo, logo estarei aí para ver meus filhos. Que beleza! Seja bem-vinda, espero que você venha e goste e seja muito bem recebida. E muito obrigada pela participação, continue aí curtindo o jornal com a gente, tá bom, meu anjo? Quem mais está aqui? O Fabiano da Cruz dizendo o seguinte, que no sábado é aniversário do Alto Posto Vitória, 6 anos. Ó que beleza, vamos comemorar esse negócio, né? Fazer bolo, eu quero, guarda um pedaço para mim, não esquece de mim, não. Quem mais está aqui juntinho com a gente? O Fabiano mandou outra mensagem, peraí. Tá dando os parabéns para a gente pela transmissão. Né? Dizendo que tá gostando muito. Muito obrigada, muito obrigada. Agradeço muito a sua participação, viu, meu querido? Continue com a gente. Beijo para toda a galera do posto Vitória. Bora ver quem mais tá aqui. Seis Araújo, curtindo o Xingu 230 e vai compartilhar, não vai esquecer, não. Quem mais tá aqui? A Caroline Mesquita. Absurdo, é verdade, minha amiga. Triste, né? Imagina uma coisa como essa. Você chega em casa do trabalho, é surpreendida por criminosos, é morta em retaliação a uma situação que... Será que mãe tem a ver com isso? Né? Mãe quer uma coisa dessa? Gente, é sofrido. É sofrido, é absurdo. Dá angústia até de falar. Uma coisa horrorosa. O Bruno Silva está aqui curtindo o Xingu 230 e mandando olá para todo mundo. A Arlene Kenny Silva já chegou, tá mandando olá e vai compartilhar com certeza. A Edna, meu Deus, Edna, esse sobrenome aqui, peraí. Não vai, não sai. Edna, esse sobrenome... estrambólico aqui. Mulher de Deus, eu não vou conseguir falar teu sobrenome, mas agradeço a participação. Muito obrigada, beijo pra você. A Cristiane Timbó tá aqui mandando um olá pra todo mundo. E o Washington Geisa Lima também estão aqui curtindo juntinho com a gente. Sebastião Poubel Júnior, curtindo aqui juntinho e já vai compartilhar. E a Janete Moraes Bragança também mandando um olá pra todo mundo. E agora a gente vai falar sobre... Vamos direto pra Marabá, gente. Vamos direto pra Marabá, onde aconteceu um acidente na BR-230 envolvendo 2 caminhões. Acompanhe aí. O acidente envolveu 2 caminhões carregados de minério. Segundo informações, os veículos estavam muito próximos e, ao perder o controle, os dois colidiram e ainda bateram em um poste. No chão, os fios ficaram estendidos e o corpo de bombeiro foi acionado. Pois é, a gente foi acionado pelo Niop informando que viu o caminhão batido no poste, né? E o caminhão havia pegado fogo e inclusive o motorista estava preso. Essa informação chegou até nós. Mas quando nós chegamos aqui, a gente se deparou com a situação. Na verdade, foram 2 caminhões que foram envolvidos nesse acidente. Né? E a segunda informação que foi acolhida aqui no local, que um dos motoristas foi entrar aqui no posto, como eles vinham em comboio, né? E os caminhões estão carregados com minérios, né? Talvez não deu tempo de frear, tentou sair, mas infelizmente não deu tempo e terminaram colidindo um ao outro. Logo que o acidente aconteceu, vídeos foram compartilhados em redes sociais. Muitos condutores que passaram pela rodovia Transamazônica tentaram registrar o fato. Em pouco tempo, as chamas foram controladas. Não, agora não, que já foi combatido o incêndio, né? Foi feito o rescaldo. Né? Risco sempre há, né? Mas a possibilidade é muito pouco de o incêndio voltar novamente. O perímetro foi isolado pela PRF, porém, os policiais não quiseram gravar a entrevista.
A equipe do SAMU também foi acionada e prestou atendimento aos motoristas, mas não foi preciso encaminhá-los para o hospital municipal. O acidente aconteceu por volta de 10h30 da manhã. Apesar da gravidade, ninguém ficou ferido. Agradecer aí a colaboração do pessoal da TV Cairós. Abração para todo mundo lá em Marabá. Felizmente, né, gente? Apesar da gravidade do acidente, felizmente ninguém ficou ferido. E já que a gente foi lá para Marabá, vamos dar um pulinho lá em redação. Deixa eu falar um negócio para vocês. Uma enxurrada que aconteceu ontem, no final da tarde, derrubou uma ponte. Derrubou uma ponte na BR-158 e está atrapalhando o trânsito ali próximo de Redenção. Além da cidade, a cidade foi muito, muito prejudicada por conta dessa enxurrada. Foi uma forte chuva e aí as ruas mais baixas da cidade foram bastante afetadas. E essa ponte da BR-158 está causando muito problema ao trânsito. Então, se você vai pegar a estrada para aquele rumo de lá, já vai ciente que vai ter dor de cabeça. E deixa eu ver quem está aqui curtindo a nossa live. Continua aqui juntinho com a gente. A Lu Alves está aqui acerando para toda a galera do Xingu 230. A Élica Heloísa também. E a Dora Meirelles mandando um olá para toda a galera do Xingu. Tiago Oliveira de olho no jornal. Não vai perder nenhum detalhe. E a Arlene Kenny Silva está pedindo para eu fazer o seguinte. Para eu mandar abraços para toda a galera da papelaria Pague Menos lá em Vitória do Xingu. Vou mandar um beijão para todo mundo da papelaria Pague Menos. E beijo para o povo de Vitória do Xingu. A Mônica Alves está lá em Senador Zé Porfírio. Alô para toda a galera de Senador Zé Porfírio, curtindo a praia, porque hoje é um dia de sol maravilhoso por lá. Amanhã é feriado, já pensou? Quem mora em Senador Zé Porfírio, mora dessa, não é? Já pode ir para a praia, porque amanhã é feriado, depois vem sábado, depois vem domingo. Olha que maravilha, que beleza, hein, Mônica? Quem mais está aqui juntinho com a gente? Ah, o Sebastião Pobel está desejando feliz Círio para todos os paraenses. É verdade, domingo é dia de procissão. Sábado à noite já tem a transladação, né? E domingo, Círio, a grande procissão do Círio de Nazaré, uma festa religiosa muito importante para o povo paraense. Obrigada, viu, Sebastião? O André Costa acenando aqui para a gente, a Rayara André Nascimento mandando olá para todo mundo. Olha a Rayara Tavares, beijo para você, minha linda, mandando boa tarde para todo mundo. E a Liciane Araújo chegou e já está mandando olá para toda a galera. Que bom! Gente, é o seguinte, nós vamos para um rápido intervalo, mas não sai daí não. Que na volta eu vou mostrar para vocês um protesto que aconteceu na rodovia Ernesto Ascioli, ontem aqui em Altamira, que terminou em vandalismo. Uma grande confusão. E também vou mostrar para vocês um vídeo que ganhou as redes sociais aqui na cidade, que mostra um vice-diretor de escola varrendo uma sala toda emporcalhada. Uma grande confusão. Já já eu volto mostrando esses detalhes para vocês. Não sai daí não e compartilha a live. Os caminhos são muitos, na cidade e na zona rural. Mas tem sempre algo em comum. A segurança. Em todos os lugares do município, para que todos tenham mais qualidade de vida, é fundamental que tenham mobilidade urbana. E essa é um dos importantes trabalhos executados pelo Demutran. Múltiplas ações realizadas pela Prefeitura vão preparando a cidade para avançar cada vez mais no desenvolvimento. A conscientização nas escolas, a educação no trânsito, a sinalização e a fiscalização diminuem os índices de acidentes. Ruas e avenidas com sinalização horizontal e vertical, ciclovias, instalação e manutenção de semáforos e agentes capacitados. Um trabalho árduo com o objetivo de salvar vidas. Prefeitura de Altamira. Governo, trabalho e desenvolvimento social. Precisando de mais velocidade na sua conexão?
Você precisa sentir o poder da fibra óptica da Topnet, planos de 20 a 70 mega, a partir de R$ 149,90. Faça sua adesão e ganhe 50% de desconto na instalação. Isso mesmo, 50% na instalação. Venha para a Topnet e sinta o poder da fibra. Olha a gente aqui de volta com mais live do Xingu 230. E deixa eu ver quem tá aqui curtindo com a gente. O Wagner Silva pediu pra eu mandar abraço pra toda a galera da Defensoria Pública. Todo mundo que tá lá. Pra Jânia, pra Aline, pro Chay e pra Dona Elza. Beijo pra todo mundo. E obrigada pela participação, viu, Wagner? A Silvana Salles tá mandando olá pra todo mundo. A Ana Ruth Cardoso tá aqui juntinho com a gente. O Cleidson Silva também. A Lúcia Higino mandando olá pra todo o povo do Xingu 230. E vai compartilhar a live já, já. A Ana Rusti Castro dizendo o seguinte: olá, manda um alô para todas as crianças aqui do Buriti. Ó que beleza, beijo para todas as crianças aí do Buriti, porque amanhã é o quê? Dia das Crianças, olha que beleza. Beijo para todo mundo aí, quem mais tá aqui juntinho com a gente. Sempre fiel, sobretudo. Um abraço para senador. Um abraço para senador Zé Porfírio, com certeza. A Larissa Paixão tá pedindo para mandar um beijo para todo mundo lá em Medicilândia. Ó que maravilha, beijo para toda a galera de Medicilândia e para você também, Larissa. Continue com a gente. Quem mais está aqui? A Tassi Rebeca Barros está curtindo aqui juntinho com a gente. Josélia Adriano também. E o Henrique Nascimento também. Ele está pedindo, inclusive, para mandar um alô para ele. Ele está ligadão aqui no Xingu 230. Que beleza. Obrigada pela participação, meu querido. E agora a gente vai falar sobre ribeirinhos. Gente, o Ibama ficou ocupado por uma semana. A sede do Ibama aqui em Altamira ficou ocupada por uma semana por ribeirinhos do rio Iriri. Várias comunidades se reuniram e vieram para cá pedindo socorro, literalmente, pedindo socorro. Depois de uma semana, o Ibama entrou com um pedido de reintegração de posse na justiça e conseguiu a liberação do prédio. Mas os problemas desses moradores continuam. Acompanhe. Após uma semana de ocupação ao prédio do Ibama em Altamira, os ribeirinhos foram obrigados a deixar o local. Uma liminar judicial deu reintegração de posse ao instituto. Eles pediam que a água fosse analisada e que um posto de saúde fosse construído no local, onde cerca de 2 mil pessoas viveriam e hoje estariam sofrendo com a falta de alimento. O povo que a nossa energia não acredita que existe, o povo que estão lá passando por necessidade, que não tem mais como, eles vivem de peixe, o peixe acaba... Apesar da reintegração de posse, a Defensoria Pública da União pediu ao Ibama que a situação dos ribeirinhos seja analisada. Um ofício foi encaminhado ao Instituto e agora a DPU espera entender o que está acontecendo nessas comunidades. A dificuldade ou a questão que tem que se demonstrar é como é que eles são impactados e de quem é a responsabilidade pelo impacto. Porque com efeito, assim, o reservatório ele tem um limite. Então ele impacta até um certo limite, a gente tem que definir qual que limite é esse. Mas há outros impactos que não dependem dos limites físicos do reservatório, como o impacto sobre a pesca, que tem para a população ribeirinho uma importância muito grande na alimentação e na segurança alimentar, pressão sobre pesca também. Então, assim, é possível que o reservatório, mesmo que os limites... fique demonstrado que os limites dele não alcançam, não afetam essa comunidade, é possível ainda verificar outros impactos que existem. Beiura explica que essas famílias podem estar sendo afetadas de várias formas e mensurar isso é essencial para entender como elas podem ser atendidas. A preocupação, diz a DPU, é garantir que os direitos constitucionais dessas pessoas sejam mantidos, com ou sem a confirmação de que o barramento do rio afetou aquela região. Essa é a nossa preocupação inicial agora também. E garantir novamente que o serviço público, que a Norte Energia não pode, a existência da Norte Energia não pode significar que o poder público, Estado, município, União Federal, cumpram o que está estabelecido na Constituição, porque o Estado segundo a nossa Constituição, ele é promotor de desenvolvimento social. Não há um cadastro socioeconômico dessas famílias, nem mesmo a certeza de quantas vivem na área. Até agora, a água não foi analisada e não se sabe ao certo de que forma a fauna aquática se comportou naquela parte do rio após a construção da barragem. É isso mesmo. Então a gente vai aguardar esse estudo, né? Primeiro vamos aguardar se o Ibama vai fazer esse estudo e depois o que esse estudo vai dizer, o que ele vai apontar com relação à situação em que essas famílias
dessas comunidades ali do Rio Iriri estão passando. A gente precisa que isso seja feito, porque são quase 2.000 pessoas que vivem lá e que vêm o tempo inteiro aqui reclamar que eles têm problema lá, que eles precisam de ajuda e as autoridades têm que ir até eles, né? Então, vamos aguardar e ver o que vai acontecer, qual é o posicionamento do Ibama com relação a isso, tá certo? E olha quem continua aqui juntinho com a gente, o Henrique Nascimento pediu para mandar um alô, mandar um alô para ele, porque ele está ligadão aqui juntinho com a gente. Beijo para você, meu querido, obrigada pela participação. A Clemilda de Jesus Santos ficou assustada com o que aconteceu com a senhora Ivanilde lá no Casa Nova. É de fato, minha amiga, você tem razão. Irismar Aranha está lá em Porto Velho, olha que beleza. Beijo para todo o povo de Porto Velho. O André Lima está aqui juntinho com a gente. E a Aldália Sena mandando um olá para todo mundo. Pessoal, ontem à tarde, aqui em Altamira aconteceu uma confusão na rodovia Ernesto Ascioli. A rodovia passa por obras. Ela está passando por obras, né? Uma obra complexa, demorada, que já deu muito trabalho, mas que finalmente foi retomada. E ontem, por causa de um acesso que foi fechado, gerou-se uma grande confusão. Acompanhem aí. A confusão começou depois que um morador do bairro Colina passou de carro por cima da calçada. Com o cimento ainda fresco, o trabalho foi destruído e os funcionários acionaram a empresa Norte Energia e a Polícia Militar. Não, meia-lua aonde? Mas era meia-lua agora. Aonde? Não, aonde? Tá, daqui de baixo até você sair lá no posto, quantas entradas tem? Um monte. E não tem acidente. Por que vai ter acidente aqui? Policiais acompanharam de perto a confusão para evitar mais vandalismos. Apesar disso, moradores e agentes do Demutran discutiram bastante. Vamos voltar, gente, peraí. Vamos voltar dentro da cidade, já que você quer falar. Você chamou a atenção para você, me desculpa. Como é que respeitaram a entrada do quartel? Peraí. Os moradores tentaram explicar que o acesso ao bairro seria fechado, obrigando quem vive no Colina a subir 500 metros e depois retornar, para só assim entrar no bairro. Os agentes do Demutran explicaram que a obra precisa ser concluída para depois entregue ao município e receber a sinalização. Não, mesmo assim, a confusão continuou. Vamos deixar fechar aqui? Não, fechar não. Espera. Deixa eu falar uma... Espera. Vamos deixar fechar aqui? Vamos. Então, tudo bem. Vamos fechar. Aracide Nunes, todas. Pois é. Vamos fechar a outra pista do lado de baixo, todas. Vamos fechar também a Transamazônica, vamos fechar tudo. Ninguém. Você vai na Transamazônica lá em cima para voltar aqui, acabou. Aí nós vamos ficar quietos aqui. Agora, do jeito que tá, peraí, por que só nós aqui? Duplicada, sinalizada e quase pronta, a obra da rodovia Ernesto Ascioli já foi interrompida várias vezes, mas em meados de agosto deste ano foi retomada e está mudando o visual da entrada da cidade. O estilo do projeto é o mesmo de cidades planejadas, onde o trânsito precisa fluir. E com retornos mais longos e feitos em rotatórias, os índices de acidentes são bem menores. Nós entramos em contato com a empresa Norte Energia, né, pedindo detalhes sobre o projeto. E a gente ainda não recebeu a resposta, mas assim que receber, eu vou divulgar aqui. E a gente tem que falar primeiro sobre esse caso. Vandalismo... Não adianta, que nunca vai ser aceito, né? A obra estava lá sendo feita. Se existia alguma insatisfação com relação à obra, que o Ministério Público fosse acionado, né? Que a empresa fosse acionada, mas de forma oficial, sem destruir as coisas. Porque aquilo ali, querendo ou não, é dinheiro o quê? Dinheiro nosso. Esse trecho da rodovia Ernesto Ascioli não tinha nenhuma sinalização, nenhuma barreira. E não era duplicado, está sendo duplicado agora. A gente entende a insatisfação. A confusão começou depois dos moradores dessa parte da cidade, ali do bairro Colinas. Por quê? Porque como não havia barreira alguma, eles entravam o tempo inteiro e de qualquer jeito, a gente tem que falar aqui. De qualquer jeito, eles entravam no bairro. O bairro Colina tem 5 entradas. 5 entradas. 2 que são asfaltadas do lado da Ernesto Ascioli, uma outra do lado da rodovia BR-230 e outros 2 acessos que foram improvisados. Inclusive, são tão íngremes que fica difícil visualizar o que está acontecendo na via antes de você acessá-la. Muito ruim para entrar. E aí os moradores que antes tinham a comodidade de entrar de qualquer jeito, agora estão insatisfeitos porque
que eles terão que ir lá na rotatória e voltar. Mas, gente, trânsito é segurança. Se a gente for buscar os números de acidentes que aconteceu na rodovia Ernesto Ascioli por conta dessas entradinhas facilitadas, a gente não vai parar de contar. Rodovia Ernesto Ascioli, durante muito tempo, foi conhecida como o quê? Como rodovia da morte. Acidentes de trânsito diários. Todo dia um acidente de trânsito nessa parte da cidade. Por quê? Porque não tinha nenhuma sinalização. E as pessoas entravam de qualquer jeito. Motorista que desce na veneta, literalmente, ele simplesmente parava o carro e fazia conversão. Sem se preocupar, quem vinha do lado contrário, quem vinha atrás, simplesmente parava e entrava. E isso é errado, gente. Para se viver em sociedade, a gente precisa seguir regras. Sem regras, a gente vive na barbárie. Ninguém quer que a rodovia Ernesto Ascioli volte a ser a rodovia da morte. Esse projeto a gente tem que falar. É um projeto muito bom. São 500 metros. Vão subir na rotatória e voltar 500 metros. Para salvar uma vida, para evitar um acidente, 500 metros é tão irritante assim. Não tem como defender uma situação como essa. A gente entende que os moradores tinham a comodidade de entrar em qualquer parte do bairro. Agora tem que ir lá e voltar. Qual o problema? A mesma coisa está acontecendo onde? Está acontecendo ali na região do Parques e Orlas. Com preguiça de ir lá na rotatória e voltar, andar 500 metros, os moradores fazem o quê? Sobem no meio-fio. Destroem a obra. Aí depois que está quebrada, aí fica nas redes sociais reclamando que ninguém remenda, porque está quebrado. Mas por preguiça de ir lá na rotatória e voltar, destrói, passa por cima. Porque quanto mais passa por cima, mais vai destruir. Gente, a gente precisa se civilizar. A gente tem que se organizar. São 500 metros. 500 metros. Uma rotatória sinalizada, está duplicada, toda iluminada. Qual é o problema? Não tem como. Não tem como garantir que o trânsito seja seguro se não tiver organização. E outra, quanto mais acessos, quanto mais paradas, menos flui o trânsito. É uma rodovia. As pessoas precisam entender que é uma rodovia. Não é uma travessa, não é uma avenida, não é uma rua. É uma rodovia. Passa por aí trator, caminhão, todo mundo com velocidade alta. E ainda por cima é subida. Você precisa o quê? Acelerar ainda mais o veículo porque você precisa subir. Aí, com um monte de acesso, todo mundo parando o tempo todo, o trânsito não flui. Sem falar nos acidentes. Sinto muito, mas é organização do trânsito. Lá na frente, quando a obra for entregue, se por bem a prefeitura, né, através do Demutran, achar que dá para fazer uma rotatória menor, um acesso ali, eu acho complicadíssimo porque é uma subida, mas enfim, se eles decidirem, paciência. Mas a gente precisa esperar. Não se pode sair por aí com uma marreta quebrando as coisas. Isso não é civilizado. Isso não é coisa de gente, o famoso cidadão de bem. Isso não é coisa de cidadão de bem. Sair por aí destruindo a obra dos outros. E é dos outros, mas também é nossa. Aí depois estão reclamando que não presta, que está quebrado e que quer que remende. Mas quem foi que quebrou? Não é? Não está prestando por quê? Porque alguém foi lá e quebrou. Vamos ser civilizados, vamos aguardar. Antes da reclamação era só poeira. Era só buraco, não tinha sinalização, era escuro, né? Não tinha... era perigosa. E agora? Que está lá duplicada, asfaltada, iluminada, sinalizada. Qual é a reclamação agora? Paciência, né? Paciência. Deixa eu ver quem está curtindo aqui a nossa live, quem continua aqui juntinho com a gente. A Dulciné dos Anjos está dizendo o seguinte: estou ligadinha com vocês, manda um alô para nós, para Dulce e Ata, em Parauapebas, na capital do minério. Olha, chiquérrima, ela vem logo e já faz propaganda, tá certíssima. Beijo para você, minha linda, obrigada pela participação. Quem mais está aqui juntinho com a gente? A Grazi Zeballos, está dizendo o seguinte, que ela está em Manaus, ligadinha nos segundos 30 e curtindo uma chuva. E finalmente choveu por lá. Aqui, minha filha, 40 graus na sombra. O céu está tomado por nuvem hoje, mas umas nuvens amareladas que estão mais com cara de fumaça do que de nuvem. Chuva aqui, tá difícil. Sorte para vocês aí. Quem mais está aqui juntinho com a gente? O Paulo Vitor Santos está dizendo, bota moral. Eita, meu Deus. Quem mais está aqui? A Graça está dizendo o seguinte, se adiantasse discutir, fazer protesto era bom, mas não é só expressar à toa. Tá certo. Não adianta ficar gritando à toa. É preciso primeiro que você tem que ter razão, né? E quem destrói as coisas dos outros não tem razão, nunca vai ter.
Se chegar lá no Ministério Público e dizer que está reclamando de uma obra, aí, e que você já quebrou a obra, inclusive, que estava em construção, adivinha o que, que eles vão dizer? Né? Quem mais está aqui juntinho com a gente? Ah, olha, o Paulo Vitor está lá em Rondônia. Ó, que beleza. Ligado no Xingu 230. Que bacana. E o Fernando Santos está mandando olá para toda a galera do Xingu 230, porque ele está ligadinho aqui com a gente. Que bom. Fico feliz. E não esquece de compartilhar. Não esquece. Enquanto isso, a gente vai de notícia. Nós vamos lá para Tucuruí, onde o pessoal da TV Floresta tem uma matéria para a gente. O Ministério Público do Estado moveu uma ação contra o município. Vejam por quê. De acordo com a promotora de justiça, Amanda Lobato, o Ministério Público do Estado do Pará já ingressou com algumas ações civis públicas pedindo a interdição de escolas e da Casa do Idoso em Tucuruí. Isso porque as recomendações para melhorias dos prédios não foram cumpridas pela administração municipal. O Ministério Público vem desde 2011 fazendo esse trabalho de visitar as escolas, emitir recomendações para que faça a manutenção. Inclusive, nós pedimos sempre o apoio do Corpo de Bombeiros se for vislumbrado algum risco, né, seja de incêndio, seja de desabamento, seja de a escola estar funcionando regularmente, dando um mínimo de segurança e higiene aos alunos, né? Nós tivemos que ingressar com algumas ações civis públicas, né, pedindo a interdição parcial e até chegou a interdição total de algumas escolas, né? Infelizmente, se essas medidas de prevenção, de manutenção permanente das escolas tivessem sendo tomadas, certamente essas ações poderiam ter sido evitadas. Inclusive, a própria Justiça Eleitoral, esse ano, teve que mudar alguns locais de votação em razão da impossibilidade de algumas escolas abrigar as sessões. De acordo com este parecer de vistoria do Corpo de Bombeiros, é necessário que a escola Júlia Passarinho seja imediatamente desocupada e feito reformas para que sejam sanados todos os problemas que oferecem risco iminente que estão expostos aos usuários do local. Algumas partes da estrutura do telhado estão com risco de desabar, além de riscos elétricos e de incêndio, já que foi observado que o estabelecimento não possui nenhum preventivo de incêndio na unidade. Segundo a promotora de justiça, a obra do novo prédio da escola está parada desde fevereiro deste ano. Ela está em iminente risco de desabamento, com o telhado tomado por cupins, né? O banheiro não tem água, é um banheiro improvisado. A escola está funcionando num canteiro de obras em que a escola nova já deveria ter sido inaugurada, mas as obras estão paradas pelo menos desde fevereiro de 2018. Agora, com relação a essa escola, Júlia Passarinho, ela já teria sido multada? Sim, essa obra da nova escola é decorrente de uma multa imposta ao município de Tucuruí pela Justiça do Trabalho, mas que até agora ainda não foi construída a fim de cumprir essa obrigação, né, do município. Que situação, hein, gente? E olha, para ser uma ideia, não é só do Curitiba que passa por essa situação, não. No país inteiro, mais de 3 mil obras públicas estão abandonadas. E não estão abandonadas há um mês, dois meses, não. Tem obras públicas que estão abandonadas há anos, 5 anos. É absurdo isso. É impressionante, absurdo. E agora nós vamos mostrar uma cena mais absurda ainda. Olha o que está circulando nos grupos aqui em Altamira. Isso foi gravado dentro de uma sala de aula na escola Odila de Souza, que fica lá no RUC Jatobá. Uma escola do ensino médio mantida pelo Estado aqui no município. Esse senhor que aparece limpando a sala de aula, porque os alunos se recusaram a entrar na sala de aula porque estava muito suja, né? Muito suja. É o vice-diretor da escola. É ele, o vice-diretor da escola, que viu a situação e que precisava garantir que os alunos estudassem, foi lá, pegou a vassoura e começou a varrer. Isso porque tem servente na escola, tem o pessoal da limpeza. Mas os alunos denunciaram que a equipe da limpeza, que deveria limpar a escola, ao invés de fazer o serviço, estaria apenas batendo papo nos grupos de WhatsApp. Se sentam durante o horário da limpeza e aí não fazem nada. Quando chega na hora dos alunos entrar na sala de aula, a sala está suja. E
em protesto, eles dizem que já tem muito tempo que isso acontece, e aí eles resolveram fazer um protesto ontem e simplesmente não entraram na sala de aula. Para garantir que as aulas fossem mantidas, o diretor foi lá e limpou. E aí? O que dizer sobre uma cena dessa? E aí? Difícil, né, gente? Nós tentamos contato com a 10ª URI, ligamos para lá, mas não conseguimos falar com a coordenação da 10ª URI, que é quem coordena, que é o braço da SEDUC, da Secretaria de Educação do Estado, aqui em Altamira. Nós não conseguimos contato, mas a gente vai de novo entrar em contato com eles para saber o que está acontecendo. Porque é preciso que quem foi contratado para fazer a limpeza, faça a limpeza, gente. Tá certo que se a sala de aula está muito suja, os responsáveis são quem fica na sala de aula. E quem fica na sala de aula são os alunos. Não vamos excluir a culpabilidade deles por conta disso. Eles deveriam ser um pouco mais limpos e usar lixeira. Ok, mas se tem uma equipe de limpeza, essa equipe de limpeza tem que garantir que a escola esteja minimamente limpa. É um prédio novo, esse prédio é novo. Ele foi inaugurado há menos de 2 anos, construído no Huck Jatobá. É novo, um prédio novo. Imaginem que situação. Então, a equipe tem que garantir minimamente a limpeza do prédio para que os alunos possam estudar, gente. Que eles possam frequentar as aulas. Aluno tem que ter educação, sim, concordo. Tem que usar lixeira, não tem que ficar jogando papel no chão, nem casquinha de bombom, nem nada no chão. Isso não é coisa de gente educada, a gente está dentro de uma escola, não é? Aprendendo a ser o quê? Educado. Mas os modos a gente tem que trazer de casa. E jogar lixo na lixeira, por favor. Agora, se a sala de aula está suja, a equipe de limpeza é que tem que cuidar. Agora o vice-diretor tem que sair lá dos afazeres dele, que já não são poucos, que cuidar de uma escola tem muita coisa para fazer, para ir vir varrer uma sala. Gente, que absurdo. Isso é muito absurdo. Parabéns para o vice-diretor da escola, o Dila de Souza, lá do Jatobá, que não teve vergonha. Espera aí que eu vou garantir que a sala fique limpa para vocês estudarem. Mas, nota zero para a equipe de limpeza, né? Isso aí, foi protesto dos alunos que se recusaram a entrar na sala de aula. E ele já vem denunciando há algum tempo que a equipe de limpeza não está fazendo o trabalho que deveria fazer. Então, vamos acompanhar isso de perto, né? A gente vai tentar de novo falar com o pessoal da 10ª URI aqui, que é o braço da SEDUC aqui no município, saber o que está acontecendo, não é? Porque a crise no país é grande. Tem muita gente precisando trabalhar. Todo dia a gente passa na porta de tudo quanto é lugar e tem alguém em pé esperando para ser chamado, sonhando com uma vaga. Então, vamos valorizar aí, né, gente? Vamos cuidar que é o futuro do país que está aí dentro estudando. Vamos garantir a limpeza do prédio, por favor, né? Por favor. Nossa. Deixa eu ver quem está aqui curtindo com a gente, quem acabou de ver esse vídeo, hein? Bora ver quem está aqui. O Fernando Santos, olha aqui, está curtindo aqui juntinho com a gente. Eita, que essa internet hoje está uma bênção, está uma maravilha, como todos os dias. Que ótimo! E por falar, nós estamos em outubro, né? Nós estamos em outubro e em outubro a gente sabe que é o mês de outubro é o mês que é utilizado pelas equipes de saúde para falar sobre um tema que é extremamente importante. Câncer de colo de útero, gente. Câncer de colo de útero, câncer de mama. Para você ter uma ideia, uma a cada 3 mulheres será diagnosticada durante todo o seu ciclo de vida com câncer de colo de útero. Isso é grave e elas precisam sim buscar atendimento médico. Hoje nós fomos até o posto de saúde lá do bairro Mutirão, onde a equipe que coordena o posto fez um seminário para falar sobre o tema e ainda se divertir com as pacientes. Olha que bacana. O clima de confraternização foi montado para que elas se sentissem confortáveis. E foi assim a manhã toda. Orientação e muitas, muitas perguntas. Cada tema foi abordado com cuidado, usando uma linguagem bem simples e deixando clara a importância da prevenção. O nome já fala. Preventivo. O intuito é descobrir antes, fazer o diagnóstico cedo e evitar que isso se torne câncer. Alusivo à campanha Outubro Rosa, o seminário reuniu dezenas de pacientes que, além de ouvir dicas sobre saúde, ganharam presentes e tomaram um delicioso café da manhã. Hoje nós tiramos o dia para o atendimento, o acolhimento, e aí é só vir, gente, buscar. Nós estamos aqui para orientar
e ajudar você, mulher, no que você precisar. É tão triste a gente ver uma pessoa doente, né, sendo que tem o tratamento, tem a prevenção, precisamos se prevenir. Mulheres altamirenses, vocês se previnam, amem vocês mesmas, não fiquem pensando só nos outros, cuidando de casa e esquecendo de vocês, esquecendo que vocês são importantes. Uma fofa essa mulher, né? Que maravilha. E ela gostou mesmo da palestra. E disse que vai levar para todo mundo da família, para que as pessoas tenham, as mulheres principalmente, né? Por conta do câncer de colo de útero, mas os homens também. Porque apesar de não parecer, né? Mas os homens também têm câncer de mama. 1 em cada 10 homens será diagnosticado com câncer de mama durante a sua vida. Então, homens que não gostam de se cuidar, que não gostam de ir ao médico, precisa sim fazer o toque, gente, é muito importante. É muito importante. Porque o câncer de mama nos homens é tão perigoso quanto nas mulheres. Então, vamos ter atenção. Aproveitar o mês inteiro aí, Outubro Rosa, em que todos os postos de saúde, os hospitais, as unidades básicas de saúde estão focadas nesse tema para ir lá e fazer o autoexame. Não é bacana? É bacana. Olha o que aconteceu aqui. A Fernanda Santos está lá em Uruará, curtindo o Chico 230. Agora vejam. O Fernando Santos está lá em Rondônia, curtindo o Chico 230, e a Fernanda Santos está lá em Uruará, curtindo o Chico 230. Olha que beleza, deu certinho. Beijo para vocês e obrigada pela participação. E, gente, é o seguinte, antes de encerrar nossa edição de hoje, eu quero relembrar uma situação que aconteceu ontem, uma reunião lá no auditório da Prefeitura, aqui em Altamira, em que estavam presentes moradores da área da Lagoa, prefeito de Altamira, Domingos Juvenil, representantes do Movimento dos Atingidos por Barragens e também representante da empresa Norte Energia. Lá eles falavam sobre essa situação da realocação, da necessidade de realocação dessas famílias que vivem na área da Lagoa. Hoje a empresa enviou uma nota para a gente falando sobre esse tema. E eles disseram o seguinte, que a Casa Civil da Presidência da República em Brasília coordenou encontros no mês de julho de 2018 entre o IBAMA, a Prefeitura de Altamira e a empresa Norte Energia, com o objetivo de construir um acordo que trouxesse, em definitiva, uma solução para a referida população, que são esses moradores que vivem ali naquela área, no bairro Jardim Independente 1. Aí eles dizem o seguinte, que naquela oportunidade a empresa informou que, tendo em conta estudo embasado tecnicamente, a sua responsabilidade junto às famílias do Jardim Independente 1 não abrangeria a totalidade da comunidade. Nós já falamos sobre isso aqui. Cerca de 927, aproximadamente 927 famílias vivem naquela área. Mas apenas 520, 540 é que de fato precisam ser realocadas. O que ficou acordado? Que se existem famílias aqui naquela área que podem receber todas as obras de saneamento, como por exemplo as famílias que vivem no entorno, não há necessidade de realocá-las de lá. Basta se fazer esse trabalho, né, e levar para lá saneamento básico. Agora, quem está no cerne, no miolo, literalmente falando, ali da Lagoa, essas famílias sim, precisam ser removidas. E aí a empresa diz o seguinte, que na qualidade de empreendedora comprometida com a responsabilidade social, se dispunha a assumir a realocação da população residente nas palafitas, desde que a contrapartida para a realocação, além do limite de sua responsabilidade, fosse a transferência em definitivo dos ativos construídos pela Norte Energia para o município de Altamira, que a rigor já são de sua competência. Desta forma, a nota diz aqui que a Norte Energia estaria alocando os recursos até então destinados à manutenção desses ativos de responsabilidade da Prefeitura no custeio das referidas realocações. Vale aqui ressaltar que naquela oportunidade, a proposição da companhia foi reconhecida por todos, tendo o IBAMA, a Norte Energia, Casa de Governo e a Prefeitura Municipal de Altamira iniciado em conjunto o inventário dos respectivos ativos. A Norte Energia diz aqui na nota que renova a sua inteira disposição e comprometimento na solução imediata das famílias em questão a partir da assinatura do referido termo de compromisso. Esse termo nós também falamos dele aqui. Esse termo diria o seguinte, trocando em miúdos, a empresa quer que a prefeitura receba as obras condicionantes que já estão concluídas e passe a assumir responsabilidade sobre isso. Um exemplo seria a área do Parque Ziorla, ali. Nós tivemos, por exemplo, vários problemas esse ano, principalmente com o roubo dos cabos de fibra ótica. Cabo de cobre, perdão. Que deixaram aquela área sem energia.
E aí muito se questionou sobre a demora para reposição. E aí o que foi dito aqui? Que aquela área já deveria estar sob responsabilidade do município. Por quê? Porque quem faz a manutenção das áreas do município é o próprio município. E que a empresa construiu, mas depois ela não tem condições de ficar fazendo manutenção. Foi o que foi repassado para o IBAMA, para a prefeitura e também para os moradores da Lagoa. A intenção é que o que já está pronto seja transferido para o município. Mas aí a prefeitura destacou e deixou bem claro, ela não vai receber obras que estejam aparentemente concluídas, mas que ainda faltem muitas coisas para serem feitas. No caso do Parques e Orla, ali nós temos o exemplo de que tinha muito problema com relação ao asfalto, que precisava ainda ser concluído parte, né? Precisava um trecho, precisava ser asfaltado, tinha muito buraco, calçadas quebradas. Então, você vai passar a obra, ok, desde que ela esteja 100% concluída. Como, por exemplo, saneamento. Não dá para se receber se ele ainda não está concluído. Ok. Então, nessa reunião de ontem, lá dentro da prefeitura, o que foi que o prefeito falou? Na próxima quarta-feira, todo mundo vai sentar, vão se reunir novamente e aí definir um calendário para que essas famílias sejam realocadas e ver de que forma serão feitas essas, o quê? O recebimento dessas obras condicionantes. O que a gente espera aqui que todo mundo saia ganhando, gente. Que ninguém saia perdendo. O município não pode receber aquilo que não está concluído, para ele não ter problema. Os moradores precisam sair dali, porque está insustentável aquela situação. 23 casas já caíram. Essas famílias estão recebendo um aluguel social pago pela empresa Norte Energia, que também não tem que ter prejuízos, não é? Ninguém tem que perder nessa negociação. Todos têm que ganhar e há a possibilidade de todos ganhar. Se existe uma obra e tem que ser feita, que seja feita, concluída, entregue ao município em perfeito estado. O município não pode receber aquilo que não está concluído. E aqueles moradores não podem ser penalizados por mais tempo. As casas já estão dando sinal de que não dão conta de mais nada. Elas estão caindo. Então, quem tem condições de receber obra de saneamento, ok. Mas quem não tem, quem está no miolo daquela área, precisa sair de lá. Não tem jeito. Não tem jeito. E aí, diz a nota, que a empresa está à disposição, que vai sentar para negociar e que espera que o resultado seja positivo. E é o que a gente espera também. O prefeito deixou bem claro ontem. Espera que o resultado seja positivo, está de acordo com as necessidades dos moradores, e os moradores não veem a hora de resolver esse problema, que vem se arrastando e não é de hoje, né? Então a gente espera que na próxima quarta-feira a gente tenha um posicionamento positivo para passar para vocês sobre essa situação. Tá certo? Olha aqui quem está se despedindo juntinho com a gente. A Fernanda está dizendo o seguinte: coincidência, não sei quem é o Fernando. Olha aí, tá vendo? Coincidências do Xingu 230. Beleza! Por isso que a gente vai se despedir agora. Fernanda, obrigada pela participação. Fernanda também, para todo mundo que curtiu a nossa live nessa quinta-feira. Manhã é feriado, dia das crianças, né? Já tem o pessoal se esticando aqui comemorando, o pessoal da edição aqui se esticando comemorando. Ah, é? Espera. Mas é isso mesmo, a gente tem que descansar. Mas já sabe, Xingu 230 não dorme. Surgiu pauta, a gente posta nas nossas redes sociais, Facebook e Instagram. Não perde, não. Acompanha com a gente e compartilha. Beijo para vocês, bom feriadão. Bom final de semana também. Tchau.